Uma das características do mundo atual é a perda do sentido original das coisas. Ou seja, o que uma determinada coisa significa numa época, ela já não significa na outra, pois o seu sentido original é esvaziado. O modo das pessoas pensarem, ele se modifica. Ele passa por transformações e com isso os acontecimentos do passado e as coisas do dia a dia também são vistas de forma diferente. Basta pensar um pouco na Páscoa. Na Páscoa nós vemos o grande exemplo disso. Para os cristãos, a Páscoa é a morte e a ressurreição de Cristo. Foi na Sexta-feira Santa, que Jesus foi preso, ele foi torturado durante aquele dia e por fim acabou morrendo na cruz. E no domingo de manhã ele ressuscitou, segundo a tradição. Mas quem ainda lembra disso nos dias atuais, notadamente entre os mais jovens? O que sobrou da Páscoa hoje é apenas o comércio. A Páscoa, junto com o Natal, são as duas grandes datas comerciais do ano em que mais se vendem presentes e chocolates. Ocorreu um verdadeiro esvaziamento dessas datas, de modo que apenas resta a sua casca externa. Parece-me que essa é uma das características do mundo atual hoje, que é o mundo da aparência, mas não o mundo da essência e do conteúdo interior das coisas. O que importa hoje é aparentar alguma coisa, mas não o ser. A Páscoa, na verdade, já era comemorada antes de Cristo. A palavra Páscoa quer dizer passagem e comemora a libertação dos escravos judeus no Egito por volta de 1.200 anos antes de Cristo, quando Moisés então os libertou. Toda aquela saga do povo judeu lá no Egito, as 10 pragas, Moisés libertando eles, quando eles atravessam o Mar Vermelho e chegam no outro lado, aquilo é o início da comemoração da Páscoa. A Páscoa, então, significa a passagem da escravidão para a liberdade para os judeus. Jesus, então, depois de 1.200 anos, pós esse acontecimento, ele então morreu num final de semana de Páscoa, na Sexta-feira Santa, e ressuscitou no domingo de manhã. Então, a morte e a ressurreição de Cristo, ela está associada à Páscoa porque ela aconteceu num final de semana de Páscoa. Mas os judeus, eles não comemoram hoje a morte e a ressurreição de Cristo, mas sim a libertação dos escravos judeus da escravidão. Pois os judeus, eles não aceitaram Cristo como Messias, como Filho de Deus que veio ao mundo então trazer a verdade para a humanidade. Para os judeus, então, o significado da Páscoa é a libertação dos judeus da escravidão, enquanto que para os cristãos, então, é a morte e a ressurreição de Cristo. Mas nos dias atuais, principalmente no final de semana de Páscoa, como agora, quem para pensar sobre essas coisas? Será que a mídia, será que a televisão fala sobre essas coisas? Não, né? Muito pouco. O que resta na TV hoje são as propagandas sobre ovos de chocolate. Isso sim está em alta. O comércio está comemorando a Páscoa, não no seu sentido original, que é a morte e a ressurreição de Cristo para os cristãos, mas sim porque é uma data onde se fatura um monte. Se fatura um monte mesmo. Tudo isso prova o vazio existencial da humanidade, onde o que sobra é o consumismo e o prazer que as pessoas sentem ao comprar as coisas. Mas é um prazer passageiro, um prazer que não é duradouro e que não propicia a verdadeira felicidade. Pois a felicidade é muito mais uma coisa interior do que exterior. Ela vem por si só. Ela não precisa de mecanismos exteriores para se consolidar. Olhando para a Páscoa hoje, eu olho para ela com uma certa tristeza, pois eu vejo que as novas gerações já não têm mais a mesma compreensão desta data festiva do que as gerações mais antigas.
Há 20, 30, 40 anos, por exemplo, na Sexta-feira Santa, as pessoas tiravam o dia para pensar na vida. Elas não ouviam música, não assistiam TV, não faziam barulho, mas ficava cada um mais no seu canto, em silêncio, meditando, refletindo, pensando sobre a vida, tentando entender um pouco sobre o sentido de todas essas coisas. Hoje, infelizmente, são poucas as pessoas que ainda param para pensar na vida no final de semana de Páscoa. A Sexta-feira Santa é quase tão barulhenta quanto os demais dias do ano. É apenas mais um dia, onde se passa o dia, se vive, se pensa pouco e o dia termina e as pessoas não tiram grandes conclusões sobre isso. Se Cristo realmente existiu ou não, é uma questão de fé de cada um, de crença. Eu, particularmente, eu acredito. Mas no mundo ateu de hoje, onde os seres humanos não acreditam mais praticamente em nada, boa parte deles, né? Talvez datas festivas como a Páscoa sejam apenas mais uma chacota, onde aqueles que não acreditam em nada podem rir. Mas quem ainda tem uma crença e uma fé dentro de si, certamente verá nesta data um sentido e terá um porquê para pensar sobre isso. Mas é fato que o que sobrou da Páscoa, infelizmente, é apenas o comércio, né? Provando que os seres humanos hoje são consumistas, que eles se preocupam apenas com as características externas das coisas, mas não com o seu sentido original, que vem sendo cada vez mais esvaziado e o que sobra é apenas a casca externa e o comércio. O que interessa no mundo atual, sejamos sinceros, é ganhar dinheiro. O dinheiro é que se tornou o grande Deus da humanidade, infelizmente, e não mais o sentido das coisas. Mas vamos pensar um pouco. Nós precisamos de um sentido para vivermos de modo feliz. A partir do momento que todas as coisas perdem o seu sentido, o que sobra no fim das coisas? Nada, né? Apenas a casca externa. Mas a casca externa, ela não é o suficiente para nos fazer felizes. Pois para nós nos sentirmos felizes, nós precisamos de algo que nos toque internamente, que mexa com o nosso espírito. E esta é a função dessas datas espirituais, como a Páscoa e o Natal. Se nós não pararmos nem nesses dias para pensarmos um pouco sobre o sentido da vida, quando nós vamos parar? Quando nós vamos refletir sobre o porquê da nossa existência? E eu creio que está na hora de nós começarmos a pensar sobre essas coisas, pois o rumo que a humanidade está tomando atualmente não é nada bom. O caos social, a violência, o descontentamento das pessoas vem crescendo cada vez mais, e as pessoas procuram no consumismo, única e exclusivamente, uma forma de preencher o seu vazio interior, o seu vazio existencial. Mas será que o poder de compra é suficiente para preencher o vazio que as pessoas têm dentro delas? Certamente não, pois do contrário, a humanidade seria feliz com todo esse consumismo, com toda essa tecnologia, com tanto chocolate sendo vendido e presenteado por aí. Mas a humanidade, infelizmente, não é feliz. A própria humanidade hoje está numa encruzilhada, não conseguindo mais entender o estilo de vida louco que as pessoas estão levando hoje. Portanto, vamos usar então este final de semana da Páscoa para pensar um pouco sobre o sentido da vida. Que esta Páscoa não seja apenas uma data de trocar presentes, de comer chocolates, de passear, de se divertir, mas que seja uma data para pensar um pouco sobre a vida, sobre a missão de vida que Jesus deixou para nós, né? Esta pessoa que na época peitou o mundo, peitou as autoridades, que não teve medo de morrer. Jesus colocou acima de tudo o valor da sua missão de vida. Quem ainda o faria nos dias de hoje? As pessoas de hoje se vendem por muito pouco,
As pessoas hoje são corruptas e vendidas em boa parte. E Jesus, há 2000 anos atrás, nos deu um exemplo de vida fantástico, que é o seguinte, que aquilo que um determinado homem acredita não tem preço. A dignidade de um ser humano está em ele morrer por aquilo que ele acredita, em ele não se vender. E Jesus fez isso. Jesus foi o maior exemplo de ser humano que provou que a crença e os ideais de uma pessoa são inalienáveis. Eles não podem ser vendidos e eles não podem ser comprados. Eu acho que os políticos corruptos de hoje, que se vendem por dinheiro, eles deveriam olhar um pouco para o passado e ver o exemplo de vida que foi Jesus, de uma pessoa que não se vendeu. Ele poderia ter fugido, ele não precisava ter morrido na cruz. Mas não, ele decidiu levar as últimas consequências à sua missão de vida, em não ceder, em não dar para trás, e provar para a humanidade que aquilo que ele acreditava era uma verdade. Pois ninguém morre por uma determinada ideia, por uma determinada coisa, se aquilo não é uma verdade. E para Jesus aquilo era a suma verdade da sua existência, como para mim também. Eu acredito que Jesus existiu, que o que ele pregou foi e é uma grande verdade. Infelizmente, as religiões, elas deturparam isso. As religiões, elas torceram o significado da mensagem de Cristo para corromper e alienar as pessoas. Mas isso não quer dizer que o que Jesus disse e o que Jesus falou não é verdade. Para mim é uma verdade. Eu acredito na missão de vida que foi Jesus, porque Jesus é um próprio exemplo de missão de vida, da pessoa que não se vende e da pessoa que leva até as últimas consequências aquilo que ela acredita ser o certo, o correto. Jesus é, em primeiro lugar, um grande exemplo de ética, da pessoa que não se vendeu, da pessoa que não se corrompeu e da pessoa que pagou com a própria vida o valor da sua missão de vida. Quem ainda o faz nos dias de hoje? Apenas poucas pessoas. Então, vamos pensar um pouco sobre o sentido original da Páscoa, que é a morte e a ressurreição de Cristo. E que não seja apenas uma data comercial, mas uma data espiritual, onde nós possamos olhar para dentro de nós mesmos e separarmos lá o certo do errado, jogar fora o que é errado, o que é mal, e colocarmos em nosso coração apenas o que é bom e aquilo que nos torne um ser humano melhor. Então, eu desejo para todos vocês uma feliz Páscoa, muito amor e felicidade para vocês. Um forte abraço e até a próxima vez. E uma feliz Páscoa para todos. Até mais.